É isso aí, galera. Voltando aqui com Dead by Daylight. Passando rapidinho só para avisar da promoção da Funbox do Esquadrão Suicida. Quem quiser saber mais é só clicar no link na descrição. Lá vai estar informando certinho. A playlist do Dead by Daylight também vai estar juntamente com os nossos parceiros. Cliquem na promoção, clica lá e tal. E é isso aí, vamos pro jogo. Valeu! É isso aí, galera. Voltei aqui. Vamos tentar sobreviver a mais uma noite. Cara, essa fase do milharal. Nossa. Eu odeio ela, velho. É mesmo, é? Principalmente quando eu jogo de assassino. Eu me perco tudo nesses. Opa, o da motosserra. Vamos tentar fazer o gerador aqui já. Vamos ligar pra escapar. Aí vem pra cá, né? Já pegou um lá. Eita, quase. Cadê? Tá perto, hein? Vamos, vamos, vamos. Eita. Vem pra cá, mano. Ô, louco. O que ele fica fazendo esse barulho da motosserra, não dá pra me escutar os minigame aqui. Ô, louco, para, velho. Certeza que ele tá lá do lado do. Eita, tentou pegar mais um. Será que o cara foi tentar salvar lá? Só pode. Ah, isso que mentira. Nossa, cadê os caras pra limpar? Vou tentar lá ajudar lá. Vou lá ajudar lá. Eita porra! Tem os dois rastejando ali. Nossa, essa aqui não vai perder fácil. Foda-se! Eita, ele tá por aqui. Eita, ele tá por aqui. Eita, ele tá vindo aqui. Ah, ele tá guardando o corpo lá. Ah lá, ele tá lá do lado. Eu queria ajudar, mas não dá, velho. Vamos tentar pegar os geradores aí, né? Fui pra ajudar, não deu? Pra fazer o quê? Os caras lá tentando ajudar? Nossa. Esses caras foda mesmo, viu? Vai tentando ajudar aí, eu vou, sei lá. Eu vou fazer os geradores aqui, foda-se. Tem dois no chão e um ferido. É pra foder mesmo. Nossa, ele tá pegando todo mundo. Ai, caralho. Tá pegando todo mundo, velho. Eu vou continuar aqui, ele não vai vir aqui. Não vai vir o caralho. Ai, tá deslocando aqui. Ele fica lá aguardando. Será que dá pra salvar lá? Eu vou lá tentar, hein?
Resgate do Soldado Ryan agora, hein? Olha o coração batendo, ele tá aqui do lado. Caralho, fui tentar salvar o cara, eu realei o outro. Ah, caralho. Não era pra ter feito isso, era pra ter salvado. Oh, caralho, viu? Pra onde será que levou o maluco? Caralho. O maluco já morreu? Porra! Agora é o seguinte: quando morre todo mundo, tem a opção também de abrir uma escotilha. Se eu achar essa escotilha, eu consigo fugir. Adorei achar essa escotilha, né? Ela parece aleatória no mapa. Mas eu vou pra cá. Se eu achar essa escotilha, eu consigo fugir. O duro é achar, né? Acho que tá lá do lado da casa. Do lado desse barracão aí. One hour later. Mano do céu, onde tá esse inferno? Mano, que escotilha demoníaca, velho. 2 hours later. Pelo amor de Deus. Ah, mano, foda-se, vai. Vou lá no assassino pra se acertar. Não, vou fazer esses bagulho. Deixa eu reparar os motores. Não vou me entregar assim também, não. Ô, maluco. Acha a porra de saída, velho? Tentar escapar de jeito difícil mesmo. Vai ser esse aqui. Dá pra fazer mais três geradores ainda. Nossa, não aguento mais, velho. Pelo amor de Deus. Nossa senhora. Burro do caralho. Nossa, até que enfim, velho. Pelo amor de Deus. Caralho, essa aqui demorou, hein?